Olá, seja bem-vindo ao canal Zootopia, onde você aprenderá sobre o mundo animal. Se inscreva no canal e deixe seu like. No vídeo de hoje, vamos aprender o nome e o som dos animais de A a Z. A de avestruz. B de borboleta. C de canguru. D de dromedário. E de elefante. F de flamingo. G de guaxinim. H de hipopótamo. I de iguana. J de jacaré. K de kiwi. L de leão. M de morcego. N de naja. O de ovelha. P de papagaio. Q de coati. R de rinoceronte. S de sapo. T de tatu. U de urso. V de veado. W de wombat. X de Seychelles. Y de iaque. Z de zebra. Obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Clique no link da descrição e garanta o seu item sobre os animais. E não se esqueça de assistir o vídeo que está sendo mostrado na tela. Até a próxima!